Fala, fiotes! Eu sou o Kalil e sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Gamer Liu Games. Tudo bem com vocês? Espero que sim. Comigo, graças a Deus, tá tudo jóia. E voltamos com Assassin's Creed Valhalla, trazendo mais novidades que foram encontradas nos arquivos do jogo, na versão de PC, e que provavelmente vai estar chegando aí por esses dias para todo mundo na loja do jogo, tá? Quero agradecer já de antemão, nos últimos vídeos eu até esqueci, meu. Desculpa aí, maninho Lexars. O Michael lá do Lexars Game é a pessoa responsável que sempre nos envia esses códigos em antecipado, assim que sai cada atualização, para que a gente possa colocar no nosso jogo e mostrar para vocês, para que vocês possam definir se vai valer a pena investir nesses itens quando chegar ou não, né? Se vocês vão deixar passar. O link do Lexars Games está aqui embaixo, né? Fixado na descrição do vídeo, e vocês podem ver como obter esses itens também lá no canal dele, né? Galera, dessa vez foram encontrados um novo pacote de arma, fora os itens que eu já mostrei aqui, inclusive esse traje que você tá vendo, né? Foram encontrados itens de loja focados em arma, aqueles pacotes de arma que estão vindo ultimamente, né? E é eles que eu vou mostrar aqui agora pra vocês. Não sabemos o preço, não sabemos quando chega. Teoricamente, deveria ter chego hoje, dia 3 de fevereiro de 2022, que é quando eu tô gravando isso aqui, mas não chegou. Não sei se vocês se lembram, esses dias atrás nós postamos uma atualização que a PlayStation havia, que a Ubisoft havia postado, né? E nela dizia datas em que trajes e armas, incluindo esse pacote, iriam chegar. Esse pacote que eu vou mostrar aqui agora, no qual eu não sei o nome ainda, né, do pacote em si, era pra chegar hoje, não chegou, então pode ser que quando eu postar esse vídeo, ele ainda não tenha chego, mas se chegou quando você tá vendo, legal que você já tenha uma ideia pra que serve cada peça, né? Vamos lá, sem enrolações, mais, né? Nossa, eu falo demais. Peço pra vocês também, claro, que deixem aquele like matadeiro, por favor, ajuda muito o meu trabalho, tá, pessoal? Então, são 3 armas, beleza? E também um arco novo. E eu vou estar mostrando cada um deles para vocês. A começar pela espada de nome Ouvido. Olha aí. Linda pra caramba, né? Vamos lá. Dizem que os que são mortos por essa arma retornam ao nada para aguardar eternamente o destino de Manny nas mãos do seu perseguidor. Brabo. As vantagens é o seguinte, pessoal, o atributo, né? Acertar um inimigo com um ataque pesado aumenta o acúmulo, tá vendo? O próximo ataque pesado que você acertar após atingir o máximo de acúmulos, que ali é 5, tá vendo? Colocará o alvo pra dormir. O cara vai capotar no sono, velho. Pegou a arma, atingiu, atingiu, né, os inimigos até o máximo, né, de 5 acúmulos. O próximo ataque, ou seja, o 6º, vai derrubar o maluco. Diferente. Aqui nós temos uma foice de 2 mãos por nome Crepúsculo Pálido. Todas elas parecem armas élficas, né? O efeito grande e grandioso dessa arma, com o brilho suave da lâmina, deram à arma o seu nome. Acertar um inimigo com um ataque especial aumenta o acúmulo. Ataque especial é aquele que vocês estão ligados, né? Que aperta o L1 e aí cada arma tem o seu. O próximo ataque especial que você acertar assim que atingir o máximo de acúmulos colocará o alvo para dormir. Acúmulo 5 também. Depois nós temos aí como última arma melee, Lua Crescente. O nome pode ser devido ao formato da lâmina ou ao capricho do artesão ao fitar o céu noturno. Acertar um inimigo com um ataque leve aumenta o acúmulo. O próximo ataque leve que você acertar após atingir o máximo de acúmulo, que também é 5, colocará o alvo para dormir. Mano, eu não sei, em inglês, né, foi encontrado nos arquivos o nome do pacote como
Moonlight, Moonlight Pack, saca? É, Luz da Lua, enfim. Não sei se vai ser esse nome, mas eu acho que tá mais pra pacote do soninho, né? Que pacote do roncador, sei lá, porque põe todo mundo pra dormir. Essa é a ideia do negócio. Depois nós temos aqui, vem pra cá. Romper do Dia. Provavelmente dedicada mais ao Sol do que à Mani, o poder dessa arma parece usar a influência de ambos os deuses. Vamos lá. Acertar um inimigo com uma flecha aumenta o acúmulo. A próxima flecha que você acertar após atingir o máximo de acúmulos colocará o alvo pra dormir. É, todas elas vão botar os caras pra dormir. Então vamos lá, vamos pegar ela aqui já. Vamos dar uma olhada nelas de perto, né? Olha aí. Bonita ela é. Muito bonita, por sinal. Olha aí. Armona, cara. Vamos pegar aqui a espada. Pera aí, ele tá em ataque, né? Olha a bitela aí. Baita arma. Mano, no quesito aparência, não tem o que falar, né? É bonito mesmo, velho. Parece umas armas de Devil May Cry, mas beleza. Eu já nem espero nada pé no chão mais em Valhalla, velho. É algo que tá impossível, tá ligado? Tá aí. A foice. Caraca, mano. Braba. Olha aí. Por fim, o machado. Bonito, né? Bem bravo. Mas e aí? Como que funciona esse lance aí, velho? Vamos dar uma olhada pra ver. Vamos dar uma olhada pra ver, é cruel, né? Mas vamos lá. Tá, vamos lá. Eu não vou testar cada uma delas, que o vídeo já tá grande, né? Mas pelo menos uma ou duas, né? Vamos ver qual é que é o lance de dormir. Procurar aqui... Ó, tem inimigo ali, ó. Vamos lá. Pô, aí não, né? Deixa eu colocar aqui o HUD, senão eu não vejo nada.
Cadê? Tá, isso aqui eu acho que já dá. Ó. Dormiu. Dormiu ou morreu, né? Você viu que estourou tipo uma bolsinha? Ó, vamos ver naquela ali, ó. Pera aí. Olha, seu juízo de Deus, covarde. Temos que cuidar um dos outros. Ó. Pera aí, amigão. Pera aí. Vocês estão muito nervosos. Legal. Aí acaba as minhas flechas. Maravilhoso, maravilhoso. Era tudo que eu queria agora, que acabasse as minhas flechas. Tá, vamos testar então a machadinha, vai. Mas vocês viram que deu um... Vamos lá, a machadinha é golpe leve, né? Aqui, rapaz! Aqui, quem cruza o olho. Ah lá, vocês viram, ó. Só que... acaba matando, velho. Acaba matando, mas no caso... Ah, vamos lá. Vamos em você, vamos lá, meu amigo. 4. Quatro golpes. Vem cá, amigão. Vem cá, não vai embora não. 1, 2, 3. Olha lá, mano, tá matando, velho. Não tá dando tempo. Olha lá, dormiu. Dormiu! Aê! Soninho bom! Atingiu 5 acúmulos. O cara dorme. Aí você vai lá e finaliza. Vamos de novo. Vamos ver se dá de novo. Vem cá. Lembrando que tem 15 segundos de cooldown. Vamos num 2, irmão. Olha lá, na hora que deu, ó. Ele já morreu. Aí acaba não fazendo novamente. Vamos lá. É seu último suspiro. É. Olhando por esse lado, galera, que tipo assim... Não é simples pra fazer funcionar, dependendo do inimigo, do seu nível e tudo mais. Acontece isso, cara. Não sei se vale muito a pena não, hein. Ah lá, dormiu. Dormiu e acordou, né? Você vem sempre aqui? O problema é que tem que esperar 15 segundos. Vem cá. Nesse grandão acho que vai dar. Dormiu. Vocês viram? Só que como eu dei outro golpe... É, funciona, galera. Só que é desse jeito que vocês viram, né? Você viu lá? Quando você dá o golpe e o cara dorme, você não pode acertar outro golpe no cara. Se você acertar outro golpe, não funciona, velho. Se você acertar outro golpe, o cara acorda na hora, tá ligado? Mas é isso aí, caras, é isso aí. Eu não sei como eu falei pra vocês, né? Eu não sei qual que vai ser o nome disso. Se vai ser arma sonolenta, soninho fudido, não sei. Mas coloca aí o que vocês acharam, tá? Se vocês acham que vale a pena ou não. Geralmente isso aqui vem em loja desse jeito aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Pacote de armas. Geralmente eles vêm assim e nesse valor. Vale gastar 1000 relics em algo assim? Eu achei esteticamente muito bonitas. Porém, a utilidade eu achei bem bosta. Sendo bem honesto com vocês, eu achei bem bostinha, cara. O lance de você fazer os malucos dormir, tá ligado? Mano, é como eu falei, dependendo do seu nível, você vai matar o cara antes disso acontecer.
porque tem que ter acúmulo de 5 em tudo, saca? Bom, coloca aí a sua opinião, essa é a minha, espero vocês no próximo vídeo, beleza? Valeu!